Olá pessoal, bom dia. Vamos esperar mais uns minutinhos para o resto da turma chegar, tá bem? Já já começamos.
Bom, acho que podemos começar. Na aula de hoje, nós vamos ver basicamente duas coisas, não é? A física envolvida na detecção, como que a gente detecta as partículas, né? E vamos fazer um breve passeio pelo CERN e os experimentos do LHC. Bom. Então, na primeira parte da aula, nós vamos tratar da interação da radiação com a matéria, né? E por radiação, esse termo ele designa todo qualquer tipo de partícula, né? Fótons, elétrons, enfim, o que seja, né? Bom, a gente detecta qualquer partícula, né, através da interação dessa partícula com a matéria. Então, um detetor, ele é basicamente um volume que tem algum material onde a partícula vai interagir e um mecanismo para captar o resultado dessa interação. Na maior parte dos casos, as partículas elas são detectadas através da interação eletromagnética. Esse é o caso de fótons e de partículas carregadas, né? Os neutrinos, eles não têm carga elétrica e eles são detectados indiretamente, ou seja, pela interação fraca tanto com os elétrons atômicos como com os núcleos, né, do material. E os nêutrons são detectados pela interação forte com os átomos do material do detector. A gente divide as partículas que são detectadas pela radiação eletromagnética em dois grupos, né? As partículas carregadas mais pesadas que o elétron, todas elas, do muon para cima, e fótons e elétrons, já já vamos ver por que fótons e elétrons são tratados separadamente. Mas nas partículas carregadas, que são mais pesadas que o elétron, né, três coisas são comuns, né? Na imensa maioria dos casos, a partícula que incide, ela transfere uma pequena parcela da sua energia para os átomos. E essa pequena parcela de energia transferida, ela vai resultar na excitação atômica, ou seja, o elétron passa por uma órbita excitada e na desexcitação emite um fóton, ou ela vai causar ionização. Em qualquer uma das situações, se a espessura do detector não fosse muito grande, a trajetória da partícula ela sofre uma pequena alteração, né? Muito pequenininha, né? Já quando a gente vai medir a energia da partícula, aí nesse caso, a gente pode ter a energia de fótons e elétrons. Vamos usar um dispositivo que é o calorímetro eletromagnético. E para os hadrons, o dispositivo é o calorímetro hadrônico. No calorímetro hadrônico, o que ocorre é a interação dos hadrons, interação forte dos hadrons com os núcleos atômicos. E aí, nesse processo, a partícula incidente ela é destruída. Então, a gente tem basicamente dois tipos de medida, as medidas destrutivas e não destrutivas, né? A energia é um exemplo de medida destrutiva. Na interação das partículas carregadas com a matéria, né, a quantidade fundamental é a velocidade, tá? Vários processos podem acontecer, né? Quando uma partícula
atravessa qualquer porção de material, qualquer estado, sólido, líquido, gasoso, o que que ela vê? Ela vai ver pontos de matéria, que são os átomos, né, isoladamente, e dentro de um átomo, o núcleo tem um tamanho que é da ordem de 10 mil vezes menor do que o tamanho do átomo. Então, qualquer pedaço de matéria, em qualquer estado físico, visto por um próton que atravessa, né, é basicamente espaço vazio com pontos de matéria separadamente. Então, na maioria dos casos, a gente pode tratar a colisão como sendo colisões individuais, né? A partícula vai atravessar o material e vai interagir várias vezes, porque o número de moléculas e átomos é muito grande. Mas a gente pode tratar as interações como se fossem uma a uma, né? Na imensa maioria dos casos. E quase 100% da energia que a partícula incidente perde ao atravessar o material é transferida ao meio através de colisões inelásticas com os elétrons atômicos. Tá? Então, nessas colisões, o elétron ele é ejetado do átomo e, dependendo da energia com que ele é ejetado, ele vai causar ionizações secundárias. As partículas elas sofrem também, e aí ela não existe uma transferência de energia, né? Elas sofrem espalhamento elástico com os núcleos, né? Isso é o espalhamento coulombiano. E esse processo ele desvia mais a trajetória das partículas do que as colisões inelásticas com os elétrons atômicos. E ao final da passagem da partícula pelo detector, a gente vai ter uma trajetória que vai ser ligeiramente desviada em relação à trajetória original. Isso, a gente vai ver mais à frente, causa uma degradação na capacidade que a gente tem de medir o momento das partículas. Existe um terceiro tipo de processo, que é muito mais raro, tem, né, probabilidade de acontecer muito menor, que envolve uma resposta do meio como um todo, né, à passagem da partícula, que é essa emissão da radiação de Cherenkov. A radiação de transição acontece quando a partícula passa de um meio para outro, né? E, finalmente, esse processo que é também comum a todas as partículas carregadas, que é a emissão da radiação de frenagem, a partícula acelerada. Esse é um processo, inclusive, que já é previsto no eletromagnetismo clássico. A partícula acelerada, carregada, ela vai emitir fótons, né? E esse processo é chamado de Bremsstrahlung. Esse processo é muito raro e ele depende de dois aspectos, né? Do inverso do quadrado da massa da partícula e da velocidade. Bom, a gente trata materiais diferentes, né? Para a gente tratar materiais diferentes, a gente define uma quantidade que é a espessura de massa ou a densidade de superfície, né? Que é definida como produto da densidade pelo comprimento do detetor, né? Então, para ter ideia do que isso. Qual é a utilidade desse conceito? Vamos considerar aqui duas amostras, né? Uma placa de chumbo com 1 centímetro de comprimento, né? E um tubo contendo nitrogênio. O chumbo ele é um material muito denso, né? Então, o valor de X
11,35 gramas por centímetro ao quadrado, ou seja, uma área de 1 centímetro quadrado tem uma densidade de 11,35 gramas, né? Então, eu quero saber o seguinte: qual é a energia perdida pela partícula ao passar por essa placa de chumbo com 1 centímetro de espessura? E qual deveria ser a espessura do meu detector com nitrogênio para que eu medisse a mesma perda de energia? Então, para isso que serve essa quantidade, densidade de superfície, ou espessura de massa, né? Produto da densidade pelo comprimento, no caso do chumbo, 11,35 gramas por centímetro ao quadrado. E, no caso do nitrogênio, é uma espessura, comprimento ali, linha do detector, que vai ser simplesmente a razão das densidades, ou seja, 14,04 centímetros. Então, em 14 centímetros de nitrogênio, a partícula vai perder a mesma energia que ela perde em 1 centímetro de chumbo. Então, essa variável serve para a gente comparar a perda de energia em materiais diferentes. Então, essa é a ideia principal, né? A velocidade da partícula é a grandeza fundamental para a descrição da perda de energia ao atravessar a matéria. Tá? Esse é um processo de natureza estatística. Então, significa dizer que duas partículas com a mesma velocidade, atravessando o mesmo detector, vão depositar quantidades de energia diferentes. Mas o importante é que diferentes tipos de partícula que tenham a mesma velocidade vão sofrer, em média, né, a mesma perda de energia quando atravessam espessuras de massas iguais. Tá? Então, aqui a gente vê essa ilustração, é um feixe monocromático, ou seja, um feixe cujas partículas têm a mesma energia, e num detector que é suficientemente grande para que ele absorva todas as partículas. Então, elas vão atravessando o detector e vão depositando energia até serem absorvidas, e cada uma, apesar de ter a mesma energia inicial, vai ser absorvida numa posição diferente. Tá? Então, são dois aspectos fundamentais, né? A velocidade como o parâmetro fundamental e a natureza estatística da perda de energia. Bom, então vamos imaginar o seguinte: como que um elétron vê o campo eletromagnético gerado por uma partícula incidente que tem a velocidade beta e uma carga zero? Aqui a gente pode considerar, para todos os efeitos práticos, os elétrons atômicos como estando em repouso, porque a velocidade dos elétrons dentro do átomo é muito pequena comparada com as velocidades típicas que as partículas têm quando atravessam um detector. E então a gente divide o campo elétrico sentido pelo elétron nessa posição, a uma distância R da partícula incidente, né, em componentes transversais e longitudinais. Tá? Aqui, só para chamar a atenção, do referencial visto pelo elétron, a gente tem a contração de Lorentz só na direção do movimento, na direção transversal, não. Tá? Então, o campo na direção longitudinal é dado por essa expressão, e o campo na direção transversal por essa expressão, onde aqui é importante notar que existe a dependência nesse parâmetro B, que é, numa descrição semiclássica, já que a gente não pode falar de
trajetórias, né? Estritamente no caso da mecânica quântica, isso aqui seria a distância de maior aproximação entre a partícula e o elétron. Tá? Nesse gráfico aqui, então, a gente vê como que é o campo visto pelo elétron, né? Sentido pelo elétron. Se a partícula está em repouso ou se ela tem uma velocidade muito pequena, né? O que a gente vê é que a componente transversal, né? Ela vai aumentando à medida que a partícula se aproxima, né? O campo nessa direção, tá? E vai diminuindo quando ela se afasta. Se a partícula é muito rápida, né, o que a gente observa é que as linhas de campo elas se comprimem, um efeito da contração de Lorentz, né, na direção do movimento. Isso significa dizer que o campo na direção transversal vai se tornar mais intenso quanto mais rápida for a partícula. Então, o que acontece? A gente tem uma interação de uma partícula incidente com um elétron atômico. É claro que ela vai interagir também com outros átomos que estejam mais distantes, mas é uma interação que ela é muito pequena e pode ser desprezada e a gente pode tratar como sendo colisões individuais. No entanto, à medida que a partícula é mais rápida, esse efeito da contração é maior e a intensidade do campo transversal se torna maior. Isso significa que, quanto mais rápida for a partícula, né, maior vai ser o efeito da interação dessa partícula com átomos mais distantes. Né? Então, a gente vê no campo longitudinal, a gente tem essa forma, porque quando a partícula se aproxima, ela faz uma força no elétron numa direção. Quando ela se afasta, a força muda de direção. Então, essa é a razão dessa transição aqui do campo. Tá? A interação da radiação com a matéria enfim, é uma coisa bastante complexa e a gente poderia dar algumas aulas sobre isso, mas eu vou pegar só o resultado final, né, que é o que nos interessa aqui. Então, essa fórmula foi desenvolvida por Hans Bethe na década de 30, né, e depois com esse termo aqui que foi adicionado. Então, isso aqui diz a perda média de energia, e esse é o sentido, né, desse símbolo. Então, como é perda, tem sinal de menos. A perda média de energia por unidade de espessura de massa atravessada. A perda média porque a gente viu que é um processo de natureza estatística. Então, ela depende basicamente da velocidade, como a gente vê aqui. Não aparece a massa da partícula em lugar nenhum. E a dependência da velocidade, ela tem basicamente dois regimes, né? Um regime em que esse termo é dominante e um outro regime em que esse termo aqui no parênteses é dominante. Tá? Essa constante K envolve a massa, número de Avogadro, massa do elétron, número de Avogadro, outras constantes que são condensadas em uma só. Então, essa fórmula ela vale nessa região aqui, e aqui eu tenho duas escalas, né? A escala de velocidade, multiplicada por beta, né? E a escala de momento. Isso é para muons incidindo em cobre. E essa fórmula, então, ela cobre mais ou menos essa região, que é a região onde, essencialmente, estão as partículas, né? Com que a gente trabalha nos detetores, nos aceleradores. Para partículas incidentes muito lentas, a situação é muito complicada e não existe uma única teoria que são
várias aproximações são feitas, né? Mas nesse intervalo aqui, que é o que a gente vai se restringir, o que a gente vê é que, para velocidades relativamente baixas, não muito relativísticas, né? Esse termo é dominante, então a perda de energia ela cai com o inverso do quadrado da velocidade. Ela cai até atingir um valor mínimo, e aí esse termo aqui passa a ser dominante, mas é um crescimento logarítmico com a velocidade. Tá certo? Até chegar a um ponto em que a partícula já é suficientemente rápida para que a perda por emissão de radiação se torne o processo dominante. Tá? Esse termo delta, ele tá chamado efeito de densidade, né? Ele está relacionado à resposta coletiva do meio à passagem da partícula. Então, ela é chamada de termo de densidade porque essa resposta ela vai ser tão maior, tão mais importante, quanto mais denso for o meio. Certo? Então, a perda de energia é um processo bem entendido, né? Partículas que tenham a mesma velocidade vão estar, todas elas, o gráfico vai estar sobreposto, né? Elas vão perder a mesma quantidade de energia, em média, certo? Mas com o momento, não, porque o momento é o produto da massa pela velocidade, então partículas de mesmo momento não têm a mesma velocidade. Isso pode ser usado para a gente determinar a massa da partícula, né? A distribuição da perda de energia só depende da velocidade, mas quando a gente compara a perda de energia em função do momento, as curvas dos diferentes tipos de partícula que se sobrepõem na escala da velocidade, elas se separam quando a gente plota em função do momento. Então, se a gente tem uma partícula com momento, sei lá, 1 GeV, a gente pode, medindo a energia depositada, né, no detetor, a gente pode saber se é um próton, se é um cáon, se é um pion, se é um mu ou se é um delta. Então, essa distribuição da perda de energia em função do momento é usada para a identificação de partículas, ou seja, para determinar a massa que as partículas têm. Falar um pouquinho da radiação Cherenkov, que eu acho uma coisa assim linda, né? Esse foi um efeito que foi descoberto na década de 30 por um russo, né? Pavel Cherenkov. E aí o nome da radiação Cherenkov é em homenagem a ele. A ideia é a seguinte: nada se propaga mais rápido que a luz no vácuo, né? A luz no vácuo, a velocidade da luz no vácuo é um limite. É um limite e é um absoluto, porque ela tem o mesmo valor para qualquer observador. No entanto, no meio material, é possível que uma partícula massiva se desloque com velocidade maior do que a velocidade da luz naquele meio, né? A velocidade da luz num meio com índice de refração n, que depende da frequência, né, da luz, tem essa expressão, né? Velocidade da luz dividido pelo índice de refração, de tal maneira que, para que haja a emissão da radiação Cherenkov, a velocidade da partícula tem que ser maior do que 1 sobre o índice de refração. Isso implica a emissão da radiação Cherenkov ser feita num ângulo muito pequeno, ou seja, ela é um cone, ela é emitida num cone que tem como centro a trajetória da partícula. Né? A gente pode fazer uma comparação com um avião supersônico, né? Um avião supersônico, ele, quando ultrapassa a velocidade do som, ele cria uma onda de choque sonora. A radiação Cherenkov é uma onda de choque luminosa, né? A partícula carregada, ao passar pelo meio, provoca uma perturbação e ela está sempre mais rápida do que a perturbação
que ela vai causando, que vai deixando para trás. Né? Então, a gente pode ver isso da seguinte maneira. Quando a partícula passa, e ela é uma partícula lenta, mais lenta do que a luz no meio, ela vai polarizando as moléculas no meio, mas as moléculas vão se despolarizando individualmente, independentemente uma das outras, certo? E vão se despolarizando à medida que a partícula passa. Mas se ela é muito rápida, ela polariza o meio e deixa moléculas polarizadas para trás, né? Porque ela vai mais rápida do que a velocidade de despolarização. E aí, nessa situação, as moléculas vão retornar ao seu estado original de forma coerente. E essa é a origem da radiação Cherenkov. Né? A radiação Cherenkov é uma luz azulada, e aqui a gente vê a fotografia de um reator nuclear refrigerado a água, e essa luz azulada é originada da passagem de partículas carregadas que são emitidas pelas reações nucleares, né, através da água que resfria o detetor. Agora vamos ver por que que os elétrons são tratados de maneira diferente, já que eles também são partículas carregadas. Né? Então, como eu falei antes, a perda de energia ela pode ocorrer por colisões ou por emissão de radiação. Então, ela tem duas componentes. O que acontece com os elétrons é que eles são muito leves, então, quando eles vão colidir com outros elétrons, eles vão sofrer grandes alterações na trajetória. Então, isso implica que o elétron, quando entra no detetor, ele vai sair com uma trajetória bastante alterada. Além disso, pela massa ser igual aos elétrons, eles, e ser muito pequena, né, eles vão sofrer muita perda por radiação. Então, essa componente aqui, que é pequena para as outras partículas, é muito grande comparada com essa, tá? Quando a gente trata dos elétrons. E, finalmente, os elétrons são partículas idênticas, né? Os elétrons incidentes com os elétrons atômicos são indistinguíveis. Então, isso gera uma complicação no tratamento que é feito para chegar à equação, à fórmula de Bethe, que a gente viu há pouco. Tá? Então, para a perda de energia por radiação, a seção de choque para esse processo ela depende do quadrado da massa da partícula. Se a gente compara os elétrons com muons, que são as partículas imediatamente mais pesadas que os elétrons, são 200 vezes mais pesadas, né? A gente vê que a perda de energia de radiação de muons é 40 mil vezes menor do que a perda de energia por radiação dos elétrons. Então, os elétrons, eles, ao atravessar o material, eles perdem grande parte da energia deles por radiação e têm uma trajetória alterada significativamente. Esse gráfico aqui, a gente vê, então, esses dois efeitos. Existem outros que são, enfim, não são relevantes, né? Para energias relativamente baixas, da ordem de alguns MeVs, os elétrons, por eles serem leves, né, eles já vão perdendo energia por ionização, mas de forma cada vez menor. E a perda de energia por radiação passa a ser o processo dominante, mesmo com energias relativamente pequenas. Tá? Então, isso aqui é um gráfico de elétrons incidindo numa placa de chumbo, certo? E se mede, então, a perda de energia. Os fótons também são tratados separadamente, porque em um feixe de fótons, a gente não tem exatamente uma perda de energia, o que a gente tem é uma perda de intensidade. Né? Os fótons eles vão sendo absorvidos, então eles deixam de existir, o feixe vai se tornando menor, menos intenso. Né?
Então, também existem vários processos, mas esses aqui é o efeito fotoelétrico e a produção de pares são os mais relevantes. Existe também o espalhamento Compton, que tem uma contribuição relevante num intervalo bastante reduzido, né, de energia. O efeito dominante é o efeito fotoelétrico. O efeito fotoelétrico, o fóton incide no metal, né, e vai ionizar ele é absorvido, né, pelo átomo e vai produzir um elétron, certo? Então, o estado final é o átomo com menos um elétron. Esse efeito, a gente vê a seção de choque, ele tem essas estruturas aqui, né? Essas estruturas significam dizer o seguinte: eu aqui estou pegando os elétrons que estão mais fracamente ligados. E à medida em que que o fóton vai aumentando a energia, ele pode ionizar, ejetar elétrons que estão nas camadas mais internas, mais ligadas, né? Então, aqui significa dizer que começou a emissão de uma outra camada, de uma camada mais profunda, de uma camada mais profunda. Ok? O efeito Compton foi descoberto nos anos 20, e foi uma comprovação experimental da teoria de Einstein para o efeito fotoelétrico. O efeito fotoelétrico era já conhecido, e o que o Einstein fez foi dar uma explicação para ele baseada na noção da radiação, da quantização da radiação. Mas faltava uma comprovação experimental que foi feita pelo Compton. Isso rendeu a Einstein o prêmio Nobel de Física. Ele ganhou o prêmio Nobel não pela relatividade, sim pelo efeito fotoelétrico. Então, aqui o fóton ele se comporta como se fosse uma partícula, um corpúsculo. Ele colide com o elétron atômico e sobrevive e ejeta o elétron do átomo. Tá? Mas esse é um efeito que tem pequena interferência no, né, na interação da radiação dos fótons com a matéria. E o efeito que é mais importante para energias maiores é a produção de pares. O fóton interage com o núcleo e com relação ele some, né, e em seu lugar aparece um par elétron-pósitron. Então, os fótons eles vão atravessando o material e vão sendo absorvidos de tal maneira que o feixe que sai ele tem um número menor de fótons, ou seja, ele tem menos intensidade. Perguntas? Até agora nenhuma. Alguém tem alguma pergunta, pessoal? Então, vamos seguir. Agora vamos passar vimos os processos físicos e agora vamos ver como que a gente pode utilizá-los para fazer os detetores, né? Para medir as quantidades que a gente precisa num experimento. Então, o detetor mais básico, né? É um detetor a gás com fios eletrificados, né? Então, são as câmaras multifilares. As câmaras multifilares são basicamente uma caixa com gás, né? Onde existe uma sequência de fios muito finos, né? Ligados nas extremidades a uma diferença de potencial. Então, o que acontece? Quando as partículas carregadas atravessam a câmara, e aqui nós estamos vendo
uma seção transversal, né? A gente tem um plano de fios, né? A caixa do detetor, um plano de fios, e a gente então está vendo um corte transversal. A partícula passa e vai ionizando os elétrons, né? Vai ionizando os átomos, que vão liberando elétrons. E aqui a gente vê as linhas de campo geradas pelos ânodos. E os elétrons, então, eles são acelerados por essas linhas de campo, que se tornam muito mais intensas à medida que a gente vai chegando nas vizinhanças dos ânodos. Esses elétrons, ao serem acelerados, eles vão produzindo ionizações secundárias. E à medida que a gente vai se aproximando, que eles vão se aproximando do ânodo, como aqui o campo é muito intenso, né, essas ionizações secundárias acabam virando uma avalanche. Né, é esse conezinho aqui. Né. Então, a partícula carregada, ela atravessa o material e vai produzindo, então, ionização que vai aumentando de intensidade à medida que a gente vai chegando pertinho dos fios. Isso produz um movimento de cargas. Os íons são atraídos para o cátodo e os elétrons são atraídos para os ânodos. E o que produz o sinal, a corrente, nos ânodos, não é a carga coletada pela ionização, e sim o movimento das cargas, né? Dos íons e dos elétrons, que induz uma corrente no X. Então, é a corrente induzida que é o sinal da passagem da partícula. Esses fios, eles, por uma questão de estabilidade mecânica, né? Eles, e aqui a gente tem que funcionar com alta tensão, da ordem de milhares de volts, eles não podem estar muito próximos, eles não podem estar mais próximos que 2 milímetros, né, no máximo. Então, aqui a gente vê um desenho de uma câmera multifilar que é usada no LHCb, para detecção de muons. Né? É um conjunto de 4 planos de fios, aqui os fios são paralelos, né? Essa caixa ela fecha, né? E cada módulo desse, é esse aqui, né? A gente tem, os ânodos separados por 2 milímetros. Né? E, então, a razão da gente ter 4 câmaras é para que, pelo menos em uma delas, a gente tenha sinal da passagem da partícula, ou seja, que a probabilidade da partícula atravessar a câmara e produzir um sinal é praticamente 100%. Tá? Mas ela tem uma resolução espacial pequena, né? Da ordem de 500 micrômetros. Esse tipo de detector ele é útil porque ele é relativamente barato e pode ser usado para cobrir áreas muito grandes. Então, nos experimentos, em geral, o sistema de detecção de muons é a parte mais externa dos espectrômetros. E, portanto, é onde a gente tem uma área maior para ser instrumentalizada. E por isso a gente usa essas câmaras. E aí a gente pode colocar câmaras com os fios orientados, né, de forma diferente, em orientações espaciais diferentes, para que a gente tenha, então, a medida de posição tridimensional. Bom, esse desenho aqui é uma ferramenta chamada Event Display, que todos os experimentos têm, que é uma representação numérica, simulação computacional, da passagem das partículas pelo detetor. Então, aqui a gente está vendo o detetor do LHCb de cima, né, com as diferentes componentes, a gente já vai ver
isso aqui em mais detalhe, mas a interação ela vem aqui, ocorre nesse ponto, né? E aqui a gente tem um feixe que vem nessa direção e outro que vem nessa direção. E aí a gente tem, então, um monte de partículas sendo produzidas nessa direção e acontece a mesma coisa para cá, mas só que a gente só tem uma metade, né? Então, a gente pega das interações, a gente só pega a metade. E aí os, né, a gente tem diversos detetores para medir as trajetórias e o momento e a energia de cada uma das partículas. Mas as coisas interessantes elas acontecem aqui. E a gente, então, tem que saber a energia, a trajetória de cada partícula para poder reconstituir os eventos interessantes que acontecem aqui, bem pertinho do ponto de interação. A gente faz um zoom, né? A gente vê aqui o ponto da interação, vai partículas produzidas para trás e para frente, né? E aqui a gente tem um decaimento do meson B0S, que é um quark B barra com um quark S, decaindo num par de muons. Esse é um decaimento que acontece uma vez a cada bilhão de mésons produzidos. Tá? Esse foi o menor, o decaimento mais raro que já foi medido no LHC. Essa distância aqui, a gente vê pela escala, é muito pequena, de alguns milímetros. Então, não existe um detector de trajetórias que pudesse determinar essa trajetória. Até porque, sendo uma partícula neutra, ela não deixaria traços. Tá? Então, é preciso reconstituir a trajetória desses dois muons com muita precisão para que a gente possa separar a posição do decaimento da posição da produção e, com isso, identificar o meson. Tá? Para isso, a gente usa os detetores de estado sólido. Né? Eles realmente têm uma resolução muito melhor. E os detetores de estado sólido eles têm o mesmo princípio de funcionamento dos detetores a gás, que é a ionização. Mas eles são feitos de material semicondutor, né? Formando junção PN, que nós já vamos ver o que é. Então, o material semicondutor ele sempre é dopado com, ou seja, adiciona-se a ele pequenas quantidades de impurezas que podem ser de dois tipos, né? Uma que é mais rica em elétrons e outra que é mais pobre em elétrons. Aqui, qual é a ideia da junção PN? Num átomo isolado, os níveis de energia dos elétrons são discretos e bem separados. Mas numa rede cristalina, são tantos átomos e os elétrons eles se dividem, né? Os elétrons da camada mais externa, eles, em geral, eles ficam compartilhados entre os átomos, né? E de tal forma que os níveis atômicos eles se fundem, né? Formando bandas, né? E essas bandas, então, elas podem ser divididas em basicamente dois grupos, né? A banda de valência, que são os elétrons das camadas mais internas, e a banda de condução, que são os elétrons das camadas mais externas. E o que diferencia um isolante de um condutor ou de um semicondutor, é que a banda de condução nos condutores é preenchida e nos isolantes estão vazias. Nos isolantes, essa diferença aqui é grande, de tal maneira que a passagem de um elétron daqui para cá é improvável, mas nos semicondutores essa distância é menor, então essa passagem é mais rápida. E mais fácil. A distância, a energia de separação entre as bandas é só um eletronvolt. A ideia de você adicionar impurezas é que, mesmo em pequenas quantidades, a condutividade do material aumenta bastante.
Tá? E como o silício ele possui quatro elétrons na última camada, né, a gente pode adicionar impurezas com três elétrons, e aí a gente tem sete elétrons, né, falta um, então isso é um material do tipo P. Ou a gente pode adicionar materiais que tenham cinco elétrons na última camada, e aí a gente vai ter 5 mais 4, 9, vai sobrar um elétron, é o material tipo N. Né? Oito elétrons, a camada fica completa. Quando a gente junta as duas, os dois tipos de semicondutor, há uma migração de cargas. As cargas elétricas negativas se movem para a região onde tem mais buracos. Né? Os buracos são como cargas positivas. Né? Você deixa, sai de uma carga negativa, aqui fica um espaço que a carga total fica positiva. Né? Então, há uma migração até que se atinge um equilíbrio eletrostático aqui no meio. Tá? E aí, se a gente coloca as extremidades numa diferença de potencial, a zona livre de cargas ela aumenta, certo? Então, a gente pega isso e põe dessa forma, e a gente vai ter, então, os eletrodos, né? E essa região aqui do semicondutor livre de cargas, de tal maneira que, quando a partícula passa, ioniza, e assim como nas câmaras a gás, né, o movimento das cargas vai gerar, induzir uma corrente nos eletrodos. E, diferentemente dos detectores a gás, onde os fios eles, enfim, são presos pela extremidade, aqui os eletrodos eles são soldados no detector sólido. Né? Ou seja, com isso a gente pode colocá-los com uma distância da ordem de alguns microns, né? E isso dá uma resolução inferior a 500, a 10 microns, comparado com 500 dos detetores a gás. Então, assim, a gente mede posição, seja com uma resolução grande ou com uma resolução pequena. Perguntas? Sim, tem a pergunta do Ricardo. Ele pergunta se a resolução de 577 micrômetros, que você deve ter mostrado em algum detector do LHCb, é suficiente ou deveria ser melhorada? Essa resolução aqui é suficiente para a gente determinar a trajetória e dos muons, né? Mas ela é insuficiente para a gente determinar a separação entre esses dois muons vindo dessa posição de dois muons que tenham vindo da produção da interação próton-próton. Tá? Então, para determinar essas trajetórias, a gente pode ter uma resolução inferior à que a gente precisa ter aqui para determinar essa separação. Tá? Então, nos detetores, de maneira geral, as trajetórias são determinadas combinando trajetórias determinadas pelo detector de estado sólido com as trajetórias determinadas por outros tipos de detetores que podem ser de estado sólido ou não, né? De tal maneira que a gente vai ter um traço, uma trajetória aqui e outra aqui. Então, tem um algoritmo que faz a junção dessas dois segmentos numa trajetória única. Tá? Então, a gente combina dois tipos de detector para fazer uma única medida, que é a medida da trajetória. E ele ainda perguntou se, então, se ainda se busca algo melhor do que esses 10 micrômetros. Não, na verdade, não se pode passar muito disso,
alguns detetores mais modernos, eles usam, em vez das tiras, eles usam pixels, né? Como se fossem nossas câmeras fotográficas dos celulares, né? Cada pixel é um detetor independente, né? Mas não se pode passar muito desses 10 microns. Mas isso já é suficiente para a gente ter uma ótima resolução espacial, que é a necessária para detectar essas partículas. Tá. O Jefferson está perguntando se naqueles cálculos de seção de choque que a gente faz lá na TQC, de taxa de decaimento também, né? Se eles são importantes para ter informação dos estados finais e para fazer essa reconstrução até a criação das partículas. Não. O que acontece? As taxas de interação são muito altas. São da ordem de 40 milhões de colisões por segundo. Então, é preciso decidir, né, que a gente pode armazenar da ordem de 5 mil colisões por segundo. Então, é preciso decidir, dessas 40 milhões, quais são as 5 mil que a gente vai escolher, né, para aguardar e analisar posteriormente. Quem faz isso é o sistema de trigger, que, se der tempo, a gente vai falar um pouquinho hoje, hein? Esse sistema de trigger, ele então vai coletar as amostras, as informações, né? E fazer uma operação em tempo real, uma reconstituição da interação toda em tempo real, e uma análise rápida para decidir se pega ou não o evento. E essas estratégias de seleção são baseadas naquilo que a gente já sabe sobre o comportamento das partículas. Então, por exemplo, se eu quero detectar esse tipo de processo, eu preciso que na minha interação haja dois muons que tenham alta energia e um momento transverso, uma componente do momento na direção perpendicular ao feixe, né, que seja grande também. Então, eventos que tenham essa característica podem ou não ter esse meso. Isso aqui pode vir de uma outra coisa, mas eles são muito mais prováveis de ter esse meson do que se eu pegar dois muons quaisquer que venham daqui. Tá? Então, isso tudo é feito em combinação com o sistema de aquisição de dados. E aí, no sistema de aquisição de dados, ele vai pegar a informação de cada componente dos detetores, são milhões de canais, e vai formar, vai juntar todos eles numa única palavra, que é o evento. Ou seja, uma combinação de zeros e uns, que tem toda a informação de todos os detetores daquela interação. Isso, né, 40 milhões de vezes por segundo. Então, o sistema de aquisição de dados tem que ser esperto o suficiente para não misturar a informação, por exemplo, da trajetória aqui, de um evento, com a informação da trajetória aqui de um outro evento. Tá? Então, tudo isso é feito online e os dados são pré-processados na eletrônica que está junto com os detetores, enviados para o sistema de aquisição de dados, que monta os eventos e o trigger analisa qual deles que vai ser escrito em disco. Tá? E, para isso, a gente não precisa da teoria de campos. A gente precisa só de computador bastante rápido com algoritmos eficientes. Bom, então, vamos seguir. Como é que a gente mede, então, o momento? O momento é medido
através do desvio da trajetória quando a partícula passa por um campo magnético. Né? Isso aí é conhecido, essa ideia é conhecida já há bastante tempo, nos primórdios da física de partícula, no início do século passado, já se usava os campos magnéticos para ver a energia e o momento das partículas. Então, a ideia básica é a seguinte: o feixe produz uma série de partículas, então a gente determina a posição e a trajetória, né, das partículas antes do campo magnético. Ao passar pelo campo magnético, elas sofrem um desvio, e a trajetória desviada é detectada posteriormente. E o momento é obtido a partir da medida do ângulo de desvio da trajetória. Tá? A gente pode, numa primeira aproximação, dizer que o desvio, embora ele aconteça continuamente ao longo da passagem da partícula pelo magneto, a gente pode, para todos os efeitos práticos, dizer que ele ocorre num ponto, né, na metade do caminho da espessura do magneto. Tá? Então, uma partícula carregada num campo eletromagnético vai sofrer uma força, que é a força elétrica, e a força magnética, isso aqui é a força de Lorentz. Aqui, no nosso caso, a gente só tem um campo magnético, então, a força centrípeta, né, que a partícula sofre, é E vezes V vezes B. Então, o raio de curvatura, né, da trajetória da partícula é proporcional ao momento, já que a gente conhece a carga e o valor do campo. Mas esses ângulos aqui estão exagerados, os ângulos de desvio são muito pequenos. Então, numa boa aproximação, a gente pode dizer que o ângulo de desvio é simplesmente a largura do magneto dividido pelo raio de curvatura. Se a gente agora substitui aqui o raio em função do momento, a gente tem a expressão que dá o momento a partir da medida do ângulo, já que L, B e E são quantidades conhecidas. No caso do LHCb, a gente tem exatamente essa configuração. Aqui é uma fotografia da montagem do experimento. Os feixes, eles se cruzam na direção perpendicular ao plano da tela. Esse é um magneto convencional, ou seja, correntes elétricas normais, um material condutor, né, como o cobre. E ele gera, então, um campo uniforme na direção vertical, que vai causar desvios nas partículas carregadas na direção, no plano horizontal. Tá? Isso aqui é a fase de montagem. Então, aqui são os cabos que levam a corrente às espiras, né? E elas, então, geram o campo nessa direção. Nos grandes experimentos, ATLAS e CMS, eles precisam de um campo mais intenso e, por isso, eles usam magnetos supercondutores. Né? A supercondutividade é uma propriedade quântica de alguns materiais quando são resfriados a temperaturas próximas do zero absoluto. E então, esses solenoides, eles têm essa forma, né? E aqui também detetor em fase de montagem, quando o ATLAS ficou pronto, todo esse espaço aqui foi preenchido. E essa configuração dos magnetos, ela gera um campo uniforme, mas é que é paralelo à direção do feixe. E aí, a força que ele produz nas partículas vai ser tal que a trajetória das partículas vai ser um arco de hélice, né? Aqui a gente vê um corte transversal do detector CMS. Né? Novamente, os feixes se cruzam na direção perpendicular ao plano da tela. Então, eu peguei aqui uma fatiazinha, né, desse corte transversal do detector CMS, e a gente vê, então, as diferentes componentes do detetor. Na parte mais interna estão as
sistema de detecção de trajetória, detetor de silício. E aí vem o calorímetro eletromagnético, utilizado para medir elétrons e fótons, o calorímetro hadrônico, para identificar nêutrons e medir a energia de partículas hadrons carregados, né? O solenoide, né? E, finalmente, os detetores de muon. E eles têm que ficar no final, porque os muons são as únicas partículas que podem atravessar, carregadas, né? Que podem atravessar grandes quantidades de material sem perder energia de forma apreciável. Então, essa quantidade de material que tem aqui, né, filtra qualquer outra partícula que, porventura, consiga atravessar o calorímetro. Tá? Então, tudo que passa aqui é muon. A gente vê, então, um fóton, né, que, ao colidir no calorímetro, ele vai produzir uma cascata eletromagnética. A principal forma de perda de energia é a produção de par. Então, o fóton vem e produz um par, que é mais é menos. O elétron e o pósitron produzidos nessa primeira interação têm muita energia e, por isso, eles vão perder parte dessa energia emitindo fótons, radiação de frenagem. Esses fótons vão produzir mais pares e a mais e a menos, que vão, por sua vez, produzir mais fótons, e assim a gente tem uma cascata eletromagnética. Tá? A diferença dos fótons para os elétrons é que os elétrons, esse chuveiro eletromagnético, ele é iniciado um pouco depois. Para os hadrons, a gente tem também um processo semelhante, mas agora é a interação forte que produz um pion, por exemplo, colide com um núcleo. Muitas partículas são produzidas, essas partículas vão interagir com outros núcleos, produzindo mais hadrons, e assim a gente tem uma cascata hadrônica. Bom, outra tipo de detector são os cintiladores, essa combinação cintilador e fotomultiplicadora são os cavalos de batalha de qualquer experimento, né? O cintilador é um material que pode emitir luz de cintilação. O que é luz de cintilação? Se uma molécula de um material, de algum tipo de material particular, né? Ela recebe, absorve energia, que pode ser fornecida por um fóton ou uma outra partícula carregada. Essa energia absorvida, ela gera uma excitação na molécula. Essa energia da molécula, ela é, em parte, perdida mecanicamente, né? Que significa, né, então, a molécula está no estado fundamental, recebe uma quantidade de energia, desexcita-se de forma mecânica, sem emissão de radiação, e aí volta ao seu estado fundamental, emitindo radiação com uma frequência menor. Tá? Esse, então, é o processo. Essa emissão de luz é o processo da cintilação. Essa emissão de luz pode ser. Essa desexcitação pode acontecer lentamente, e aí a gente tem o fenômeno da fosforescência, ou pode acontecer imediatamente, e aí a gente tem o fenômeno da fluorescência. Então, os cintiladores são baseados na fluorescência. A partícula passa, deposita uma pequena quantidade de energia, que vai produzir a luz de cintilação, que é guiada, né? Aqui ela vai se refletir internamente nas paredes do cintilador e é guiada para o fotomultiplicador, onde ela é detectada e aqui vai, então, para o sistema de aquisição de dados. Esse é o arranjo clássico, né?
o cintilador está aqui, ele tem que ser envolto por um plástico preto para proteger da luz ambiente, caso contrário, a gente teria sinal continuamente. Então, eu tenho um conjunto de dois cintiladores para garantir que a passagem de uma partícula gere um sinal antes e depois do meu detetor que está aqui no meio. Então, se eu tenho um sinal em coincidência, ou seja, aqui e aqui, num pequeno intervalo de tempo, significa dizer que passou uma partícula, portanto, esse sistema de trigger dá ordem para que o sinal obtido aqui no detetor seja registrado. A fotomultiplicadora, ela parece uma válvula, quer dizer, a válvula sumiu, acho que antes de vocês terem nascido, né? Mas era antigamente as televisões, todos os aparelhos funcionavam com a válvula, a ideia é bastante parecida. Aqui eu tenho, então, um fóton, ou um feixe de fótons, né? Com alta energia, eles atravessam o cintilador e vão, os fótons vão produzindo a luz de cintilação, que tem uma energia menor do que a energia da partícula incidente. Elas, ao colidirem na superfície externa da fotomultiplicadora, que é essa parte aqui, elas vão produzir fotoelétrons. Então, aqui o princípio de funcionamento é o efeito fotoelétrico. Então, é possível detectar um único fóton, que vai produzir um único fotoelétron, e esse fotoelétron ele é dirigido para esses dinodos que estão a uma voltagem que varia de 100 a 150 volts, são vários deles. E aí, ao colidir com a superfície do dinodo, eles vão produzindo mais elétrons que são acelerados em relação aos outros dinodos num processo multiplicativo que termina com uma amplificação de até 10 a 8 elétrons. É uma pequena corrente. Então, essa pequena corrente precisa ser amplificada, digitalizada, para ser, então, processada. E aqui está um exemplo de como funciona o mecanismo básico de trigger, né, e de medida de tempo de voo, que é o arranjo de dois cintiladores, uma distância bem conhecida, né, conectados cada uma a uma fotomultiplicadora. O sinal da fotomultiplicadora é enviado para um dispositivo chamado ADC, Analog to Digital Converter. Então, o sinal é amplificado e digitalizado, né, nesses dois dispositivos. Então, eu tenho um sinal de partida, quando a partícula atravessa o primeiro contador, e um sinal de parada quando ele atravessa o segundo. Então, isso aqui é uma espécie de um cronômetro, né? Eu, conhecendo a distância, eu posso determinar a velocidade, medindo o tempo. Certo? Então, isso tem uma resolução temporal da ordem de algumas dezenas, de entre 50 e 100 picosecondes, né? Que é suficiente para sistemas de trigger em muitos casos. Agora, o interessante é que isso aqui a gente mede então a velocidade, mas se eu conheço o momento da partícula, né, eu posso relacionar então o tempo de voo, né, fazendo t igual a zero aqui, com a energia e o momento da partícula, né? A energia é P2 mais M2, e aqui estamos usando as unidades naturais da aula passada. Então, se eu meço o tempo, conheço a distância entre os cintiladores e meço o momento das partículas, eu consigo descobrir quem é a massa da partícula. Tá? Isso também pode ser usado como um sistema de identificação de partículas. Aqui tem dois exemplos, a distribuição medindo o tempo de voo, né? Eu posso separar então pions de cáons de prótons, né, no experimento Belli e no experimento Alice, certo?
Então, aqui é um gráfico bidimensional do momento com a velocidade. Perguntas? Sim, tem uma pergunta do Vinícius, que ele pergunta se teria ideia do campo magnético no Atlas. Né? Ele acredita que seja baixo e com baixo gradiente e boa uniformidade. Olha, o campo no Atlas, se eu não me engano, é da ordem de 8 tesla. Mas eu posso estar enganado, tá? Não tenho certeza. O do LHCb são 4 tesla. O importante é a uniformidade. Então, todos os experimentos, o campo é bastante uniforme, mas todos os experimentos, eles fazem um mapeamento detalhado do campo, ou seja, eles medem o campo, né, em toda a região, todo o volume, né, onde as partículas vão transitar. Certo? Então, isso é muito bem controlado. Mais algum? O Arnaldo está perguntando que se existem dois tipos de cintilação, né? Fosforescência e fluorescência. Por que você disse que os cintiladores se baseiam na fluorescência? Ele não entendeu muito bem, na verdade. Porque imagina assim, essa luzinha, né, que quando a gente olha o relógio, aí sai do sol, vai para um lugar escuro, a gente vê a luz, né, dos ponteiros. É porque a gente está tendo uma desexcitação molecular ocorrendo muito lentamente. Mas para usar o cintilador num experimento, a gente precisa ter uma resposta rápida. Então, a gente usa a outra componente da desexcitação, que é a fluorescência, que é uma desexcitação que acontece muito mais rápido. Tá? Então, a fosforescência, a excitação vai decaindo lentamente, a fluorescência cai rápido. Então, ela produz um sinal rápido, que é o que a gente precisa. E o Vinícius perguntou, como que se param os chuveiros de partículas nos detectores? As interações, elas vão acontecendo, mas à medida que o chuveiro vai se desenvolvendo, as partículas que são produzidas nas colisões com os núcleos vão tendo energia cada vez menor, certo? Até o ponto em que elas vão sendo absorvidas pelo material. As partículas instáveis vão decaindo e, no final das contas, a gente tem basicamente pions, e os pions são absorvidos pelos núcleos. E aí cessa o chuveiro. Tá? No caso dos eletromagnéticos, os elétrons, deixam de produ os fótons não têm mais energia suficiente para gerar pares, né? A energia deles passa a ser menor que 2 vezes a massa do elétron, e os elétrons, por sua vez, não tem mais energias para produzir radiação. Então, o chuveiro passa, para também. Ok? Mais alguma pergunta? Ô, Alberto, eu posso te fazer uma pergunta? Claro. Então, no LHCb vocês têm a possibilidade de fazer identificação por DEDX também, porque no CMS não tinha como a gente fazer isso, pelo menos de maneira fácil, né? Isso atrapalhava um bocado fazer uma análise de D0, por exemplo, né? Então, vocês têm isso lá? Não, a gente não tem pela razão seguinte: DEDX funciona bem quando os traços têm baixa energia. Deixa eu ver aqui. Aqui você vê, olha, ela funciona para partículas que têm momento de 1 GeV, 2 GeV no máximo. Tá? No LHCb, as partículas têm dezenas de GeV. Então, a gente tem que usar um outro tipo de sistema, que é a radiação Cherenkov.
tá? São esses dois detetores aqui. Eu vou mostrar um pouquinho sobre eles daqui a pouco. Beleza, valeu. Tá bom? Tá bom, valeu. Então, agora vamos fazer um passeio pelo LHC e pelos experimentos, né? Essa aqui é uma fotografia aérea do CERN, vocês talvez já tenham visto. O acelerador, ele é subterrâneo, né, para não, não causar nenhum impacto na região, e fica na fronteira entre a França e a Suíça. Aqui é a Suíça, aqui está Genebra, aqui é a França e aqui são as montanhas Jura. O acelerador, na verdade, nos anos 50, começou aqui, né, e foi se à medida que o tempo foi passando, novos aceleradores foram sendo feitos. Esse daqui é o superproton síncrotron, onde foi descoberto, onde foram descobertos os bósons W e Z. E hoje ele serve de injetor para o acelerador LHC, que acelera prótons, são dois feixes que se circulam em sentidos opostos e se cruzam em quatro pontos onde estão colocados os quatro experimentos. Então, aqui está o Atlas, o LHCb, o CMS e o Alice. Essa aqui é uma região que é assim, bastante populada, são pequenas comunas, né? Mas que estão distantes umas das outras por poucos quilômetros, né? E muita plantação ao redor. Então, o acelerador tinha que ser feito debaixo da terra para não causar impacto. O LHC é uma dessas coisas que faz a gente se orgulhar da humanidade, né? É uma construção que foi feita com um esforço comum de dezenas de países e é algo tão preciso, tecnologicamente tão avançado, leva em conta detalhes tão pequenos como, por exemplo, a maré terrestre. A gente está habituado com a maré, a variação da altura do nível do mar em função da atração gravitacional da Lua. Mas a crosta terrestre ela mesma também sofre o efeito da gravidade da Lua. Então, ela varia tipo 11 centímetros, mais ou menos, né? Aqui em torno do feixe. Então, essa variação na altitude da crosta terrestre, essa maré terrestre, causa um desvio na energia do feixe, que é apreciável, que precisa ser controlado. Tá? Então, realmente, é um instrumento de altíssima precisão. Os grupos brasileiros trabalham nos quatro experimentos. Nós, aqui no CBPF, trabalhamos no LHCb, é o grupo que eu trabalho, e no CMS. Aqui a gente trabalha em colaboração com nossos colegas da PUC, da UFRJ, e aqui com os colegas da UERJ. Existe um grupo da UFRJ que trabalha no Atlas e um da USP que trabalha no Alice. Tem um grupo de São Paulo que também trabalha no CMS. O acelerador, na verdade, é um complexo, né, de aceleradores. Cada etapa ela vai servir de ingestor para a etapa seguinte, até o SPS, que serve de injeção para o LHC. A origem disso tudo é uma garrafa de hidrogênio, que é do tamanho de um extintor de incêndio de porte médio. E daqui, então, o hidrogênio é extraído por campos eletrostáticos, o elétron é separado do próton, e aí, então, o próton é, através de um acelerador linear, ele é injetado no complexo de aceleradores. Para a gente ter uma ideia, nessa única garrafa de hidrogênio, existem átomos suficientes para manter o acelerador funcionando até o final da vida do Sol.
ou seja, o feixe poderia funcionar por bilhões de anos, né, apenas com essa garrafa. No final da aceleração, cada próton atinge, né, essa fração da velocidade da luz. Os feixes, eles são injetados, né, alternadamente. A injeção ela se dá aqui nesse ponto, né? Então eles são injetados, ora um feixe é injetado numa direção, ora o feixe é injetado na direção oposta, né? E eles então são ficam sendo acelerados até atingir a energia de 7 teraelétron-volts. Os feixes eles vêm são nuvens, né, que têm da ordem de 10 elevado a 11 prótons. E essas nuvens elas são separadas umas das outras por uma distância da ordem de 7 metros, né, ou um intervalo temporal de 25 nanossegundos. Certo? Então, depois de acelerados, né, a essa velocidade, os feixes eles são formatados, eles são comprimidos, e as nuvens elas passam a ter uma espessura da ordem de 30 centímetros, um comprimento da ordem de 30 centímetros, e uma espessura que é menor do que um fio de cabelo. Então, a tarefa do acelerador é pegar partículas praticamente com a velocidade da luz, acelerar, né, que percorrem uma trajetória de 27 quilômetros, e fazer, então, duas nuvens que são mais finas do que um fio de cabelo, depois de percorrerem 27 quilômetros, com essa energia, colidirem, se cruzarem exatamente no mesmo ponto. Tá? Não adianta uma nuvem passar e a outra passar depois, não vai haver cruzamento, não vai haver colisão. Então, realmente é uma coisa fantástica que isso funcione, é um feito para a humanidade. Então, aqui alguns números, né? Dentro do acelerador existem 2.800 pacotes em cada feixe, né? Então, são da ordem de 10 a 14 prótons armazenados. Cada próton tem uma energia muito pequenininha. Mas, quando a gente junta 10 a 14 prótons, né, os feixes eles têm a mesma energia cinética do que esse trem de grande velocidade, o TGV, lotado a 300 km por hora. Então, se o feixe ele não é muito bem controlado, o que acontece é que ele pode sair da trajetória e destruir o que tem pelo caminho, porque a energia é realmente absurda. Tá? Para minimizar perdas, o tubo por onde e colisões de partículas do feixe com o alvo, ou com moléculas que estivessem dentro do tubo, né? Esse tubo tem que ser evacuado e o vácuo é mais perfeito do que no espaço sideral, tá? Tem mais coisa no meio do espaço sideral do que dentro do tubo do acelerador, o lugar mais vazio do universo. Tá? E é também o lugar mais frio do universo, porque ele é para manter os prótons na trajetória circular e focalizados, né, a gente tem que usar campos magnéticos gerados por magnetos supercondutores, e eles com isso eles têm que funcionar a uma temperatura de menos 270 graus. Então, aqui a gente tem uma fotografia. Esse rapaz aqui está fazendo a manutenção do acelerador. Antes desse acelerador, aqui havia um outro, que era o Large Electron
Positron Collider, LEP. Né? Aqui no Brasil, a gente... Física de partículas, né, contemporânea começou nos anos 1980, no início dos anos 1980, um grupo de quatro pesquisadores, incluindo o meu orientador, né, foi trabalhar no Fermilab, em Chicago, nos Estados Unidos, e um grupo da UFRJ foi trabalhar no LEP, né, no CERN, no experimento Delphi, que depois virou LHCb. E, então, aqui passava um anel de colisão elétron-pósitron e só o túnel foi aproveitado. Né? Eles fizeram mais obras para ampliar um pouco o túnel e o resto todo foi modificado. E o acelerador passa aqui dentro. Uma vez que os feixes são injetados, eles, numa situação normal, eles podem ficar até 12 horas. Depois disso, eles são jogados num dispositivo que absorve, próprio para absorver todo o feixe. Tá? Esse é um corte transversal desse magneto aqui, né? E a gente vê, então, por onde passam os feixes, tá? E as bobinas de nióbio, que é um material supercondutor. Tá? Isso tudo aqui tem que estar refrigerado a uma temperatura de 1,9 Kelvin, tá? Menos 271 Celsius. Tem pergunta? Não, por enquanto não. Só o pessoal impressionado com a garrafa de hidrogênio. É impressionante mesmo. E aqui é uma fotografia, né, desse miolinho. Aqui, né? Onde a gente vê a passagem, o tubo do feixe, os tubos do feixe e as bobinas supercondutoras. Então, os feixes eles seguem paralelos e se cruzam, né, em quatro pontos. E o cruzamento tem que ser realmente a sincronização do movimento dos dois feixes, né? Tem que ser perfeita para que aconteça o cruzamento. As partículas elas são aceleradas em trechos do acelerador, né? Onde ele não é curvo, ele é reto. Então, o que acelera as partículas são os campos elétricos, e aqui é o dispositivo que acelera. Tem oito dispositivos desses ao longo do acelerador. Então, cada passagem do feixe, né, pelo anel, em cada passagem, cada partícula vai passar oito vezes por esse dispositivo aqui. Vai passar uma vez por oito dispositivos desses. Então, tem oito seções retas onde estão essas cavidades, são as cavidades supercondutoras. É uma cavidade porque realmente é oca, né? Uma casca metálica de material supercondutor, e ela é alimentada por uma fonte de radiofrequência, ou seja, aqui na parte externa, né, passa uma corrente que é alternada, né, na frequência do rádio. Então, aqui tem uma simulação, uma animação, que mostra a passagem da partícula e o mecanismo pelo qual é acelerado. Como a corrente é alternada, o campo elétrico e o campo magnético eles oscilam, né? Ora numa direção, ora na outra, né? Mas a sincronia é tal que a partícula sempre vai passar pela cavidade pegando o campo azul, né? O campo elétrico, no seu máximo. É como um surfista pegando uma onda comprida, né? Ele vai sempre na crista da onda, tá certo? Então, esse é o mecanismo pelo qual a aceleração é feita.
Então, as partículas são aceleradas por campos elétricos e mantidas na trajetória e o feixe é focalizado por campos magnéticos. Então, vamos ver os experimentos do LHC. O esquema geral de todos eles é basicamente o mesmo, né? A interação acontece em algum lugar aqui. Então, em primeiro lugar, vem o sistema de determinação de trajetória, depois vem a calorimetria, né, onde as partículas vão ser absorvidas, e no final de tudo são os muons. Né? Os fótons, eles não deixam sinal no sistema de determinação da trajetória e são absorvidos nos calorímetros eletromagnéticos. Os elétrons, eles deixam o sinal nas trajetórias, né? Eles são carregados, deixam o sinal, e são absorvidos pelo calorímetro, mas o chuveiro eletromagnético ele tem uma origem que é um pouco mais tardia do que a origem de chuveiro induzido por fótons. E essas duas características, o início do chuveiro e o fato de ter uma trajetória associada ao chuveiro, se permite diferenciar fótons de elétrons. Então, os pions neutros, por exemplo, eles decaem em dois fótons imediatamente, praticamente, né? E, então, a gente pode detectar pions neutrons usando também os calorímetros eletromagnéticos, porque a gente vai estar detectando os fótons que vêm dos pions neutros. Os muons, eles passam batido por todos os detetores, né? Deixam sinal aqui nos muons. O que tem de especial com os muons? Os muons, eles, assim como os elétrons, né? Eles têm interação fraca e interação eletromagnética. Eles não interagem, portanto, com os núcleos. Então, eles não vão ser absorvidos nos calorímetros. E a perda de energia por radiação dos muons é, como a gente viu, 40 mil vezes menor do que a perda de radiação por radiação dos elétrons. De tal maneira que o mecanismo básico de interação dos muons aqui é a ionização. E na ionização ele perde pouca energia. Então, por isso, os muons são as únicas partículas que conseguem atravessar uma grande extensão de matéria. Os pions e prótons e o cáons, eles deixam registro no sistema de trajetórias, depositam uma pequena fração da energia nos calorímetros eletromagnéticos e são absorvidos pelos calorímetros hadrônicos. Já os nêutrons, eles não interferem, não interagem basicamente com os calorímetros eletromagnéticos e não deixam traços, mas são absorvidos também pelos calorímetros. Então, sinal no calorímetro sem trajetória é um nêutron. Sinal no calorímetro com trajetória é um pion ou uma partícula carregada. Aqui a gente vê, então, um desenho do detetor Atlas e duas pessoas aqui para a gente ter a ideia do gigantismo, né, do detetor. Aqui a gente tem a parte dos detetores de silício, né, que são detetores pequenos, muito próximo à região de interação. E nessa região aqui, a gente tem, então, um campo uniforme gerado pelos solenoides que a gente vê aqui. Tá? Na sequência, a gente tem, então, o calorímetro eletromagnético, o calorímetro hadrônico e os sistemas de detecção de muons. Esses detetores, eles têm essa geometria em forma de cilindro, né, ou de barril, porque eles cobrem uma região, né, de 4π em torno da interação. Os eventos interessantes, né, para qual esse detetor foi projetado, ocorrem com partículas emitidas, né, nessas direções, assim, com alto momento transverso. Tá? As partículas que têm massa muito grande vão decair em produtos que tenham momento transverso alto.
A construção, né, foi extremamente complexa. As partes do detector eram construídas e montadas nos laboratórios, na superfície, e descidas nesses túneis, né, verticais por elevadores, e depois montadas nessa caverna gigantesca. Então, está aqui a caverna do detector Atlas. Aqui é uma parte do detector de muons, aqui uma parte do magneto, né? E a montagem, então, sendo feita. Essa montagem levou quase 10 anos. Quando eu passei um ano no CERN, em 2007, trabalhando na montagem do LHCb. E é uma coisa realmente impressionante, é um quebra-cabeça de 1 milhão de peças, né? E é impressionante, você liga e tudo funciona. Eu via muitos colégios, né, da França, da Suíça, da Alemanha, da Holanda, organizavam excursões para visitar o CERN. Então, o professor de física mostrando, explicando os experimentos, no caso o LHCb, né? Aqui a gente vê uma turminha fazendo visita. E eu vi assim, os meninos, né, olhando aquilo ali, maravilhados, né, perplexos, porque era uma infinidade de cada detector com milhares, centenas de milhares de canais, né, às vezes. E tudo isso conectado no sistema de aquisição de dados, liga a tomada e tudo funciona. Realmente é impressionante. Aqui a gente vê já o detector Atlas na fase final de montagem. O miolo foi introduzido no espaço vazio que tinha aqui, né? E aqui é a tampa, onde tem as câmaras multifilares para a detecção dos muons. Tá? Aqui a gente vê o detector CMS e a parte do sistema de detecção de trajetória com os detectores de estado sólido. Eles usam pixels, né? Então, uma camada vai envolvendo a seguinte, né? Esse desenho, então, aqui é o detector CMS. O CMS, o C vem de compact, né? Porque o Atlas é gigantesco e, basicamente, tem muito espaço vazio. Já o CMS, tudo é mais compacto, as dimensões são menores, mas a estrutura é basicamente a mesma. E a ideia de fazer dois detectores de uso geral, né, vem do fato de você não querer colocar todos os ovos na mesma cesta. Então, se um detector observa um fato novo, um evento novo, o outro tem que ver também. É uma confirmação, né? Então, isso gera também uma competição bastante saudável, né? E não são adversários, eles, né, eles estão ali colaborando, mas ao mesmo tempo com uma competição, quem faz melhor. E aqui a gente vê a caverna do CMS no início, né, sendo montada, as obras de construção civil, a infraestrutura já pronta para receber por esse túnel os componentes do detector que vão sendo encaixados e conectados uns nos outros. Então, aqui já em fase adiantada da montagem, né? Assim como no CMS, cada componente vai sendo encaixada na posterior, né? Enfim, também foi um processo muito, muito lento e complexo, que levou muitos anos.
Aqui a gente vê a sala de controle, como funciona, né? Durante a tomada de dados, a gente tem vários monitores que monitoram os diferentes componentes do detector, o feixe. O feixe ele é controlado num outro, por um sistema independente, que são do próprio CERN, que está em constante contato com a equipe que faz a tomada de dados, né? Então, a gente toma dados 24 horas por dia, 7 dias por semana, enquanto o acelerador está ativo. E isso é feito em plantões, cada equipe fica 8 horas, então tem um plantão noturno, tem um plantão matinal e um plantão à tarde, né? E é bastante interessante você acompanhar o funcionamento dos detetores e, frequentemente, para você ter, por exemplo, no LHCb, para você ter monitoramento do funcionamento do sistema de trajetórias, você reconstitui o decaimento de um meson D em 3π. Então, você vê o sinal do meson D surgindo rapidamente na tela. É muito bacana. E esse aqui é o detector Alice, que é diferente dos outros, porque ele é basicamente uma tampa vazia com esse detector TPC, que é um detector a gás, né? Que ele é instrumentalizado só nas extremidades, e ele é desenhado para estudar colisões entre íons de chumbo, chumbo-chumbo, né? E chumbo-próton. Nessas colisões de chumbo-chumbo, se produzem, em escala microscópica, né? Condições próximas ao que teria sido o universo primordial, né? Onde uma zona em que quarks e gluons eles estão desconfinados, eles não existem mais hadrons, né? Então, esse estado ele é formado, você imagina, 200 nucleons contra 200 nucleons, a energia depositada é tanta que, num breve momento e num intervalo, uma região pequena, você tem quarks e gluons como partículas livres. Então, aqui a tampa do TPC, aqui a gente pode ver o reflexo dos fios, né? Que estão orientados nessa situação. E aqui é a simulação de uma colisão de dois íons de chumbo, mostrando as milhares de trajetórias que são detectadas por esse detector. Aí, finalmente, o LHCb, que é o mais interessante de todos. Aqui a gente tem uma geometria que é típica de um experimento de alvo fixo, né? No alvo fixo, a gente tem as partículas batem no alvo e são produzidas na direção do feixe, né? Direção frontal. Numa colisão do próton-próton, a gente tem a mesma coisa produzida nos dois lados. As partículas que a gente quer estudar, que tem os quarks B e C, elas são produzidas basicamente nessa direção frontal. Por isso, o detetor ele tem essa geometria como se fosse um cone que vai cobrir a maior parte, tipo 40% do que é produzido, né, em termos de quarks e B e C. Então, envolvendo a região da interação, a gente tem um detector de silício, depois a gente tem câmeras para medir a posição das partículas antes do magneto, detetores de radiação Cherenkov, mais estações para medir a trajetória, um outro detetor de radiação Cherenkov, né? Os calorímetros e o sistema de Moore. Tá? Então, isso aqui é um desenho, a vista lateral. Ele é bem menor do que os outros, a colaboração também é bem menor, só tem 800 autores, enquanto as outras têm da ordem de 2.000.
Certo? Então, mas a sequência é a mesma, os detetores de trajetória, né? Os magnetos, os calorímetros e o sistema de Moore. Então, aqui a gente monitora, em parte, o funcionamento do experimento, né? Em parte usando essa técnica do event display, que imagens computadorizadas das interações são produzidas, né, com base no registro de cada subsistema. E isso aqui é um evento típico, a gente tem que lidar então com uma complexidade muito grande para descobrir o que que se passa aqui nesse miolinho. Aqui é a montagem. Esse aqui é o sistema em que eu trabalhei. É a parte final do detector, são as câmaras multifilares para detecção de muons, né? E essas câmaras podem ser construídas em vários tamanhos, com fios mais próximos ou um pouco mais distantes, porque à medida que a gente se afasta do ponto da produção, a gente precisa de menos resolução para determinar a trajetória com precisão. Então, aqui essas câmeras são maiores, os fios mais espaçados, para o lado de cá as câmeras são menores, e menos espaçados. Os fios menos espaçados. E aqui é o fundo do calorímetro eletromagnético, né? Onde a gente vê as fotomultiplicadoras, no final de cada canal. E aqui é o interior de um dos detetores de radiação Cherenkov. O detetor é basicamente uma caixa de gás, né, com espelhos que são objetos assim de altíssima precisão. Esses espelhos, eles são encaixados uns nos outros e cada espelho é um espelho côncavo, né, com uma concavidade pequena, está direcionado para uma fotomultiplicadora. Então, a partícula ela vem nessa direção. Ao passar pelo contador, ela emite a radiação Cherenkov é emitida num ângulo muito próximo, muito pequeno, próximo à trajetória da partícula, incide no espelho e a luz Cherenkov, então, é direcionada para a fotomultiplicadora, que está no fundo do detector. Tá? São essas fotomultiplicadoras aqui. E esse é o sinal que é produzido, né? Os fótons são produzidos num cone, então, quando eles batem no espelho, a gente tem a forma do cone. E o raio de abertura é que nos dá, sabendo o momento, o raio de abertura vai dizer qual é a massa da partícula. Então, a gente combina a informação dos dois detetores. Tem um algoritmo que identifica, pega todos os hits, os registros e traça as circunferências, né, em cada um deles. Então, a gente não sabe a priori, a gente só tem os pontos, né? E descarta os que não têm confirmação no sistema de trajetórias. E aqui a gente tem o coração do LHCb, que são os detetores de silício, né? Os detetores propriamente ditos estão aqui, as tiras, né? Não dá para ver individualmente, porque elas têm 25 microns de separação, e a eletrônica de front-end, que faz a captação do sinal, amplificação e a digitalização, e envia então para o sistema de aquisição de dados. Tudo isso tem que ser trabalhado em salas limpas, e isso aqui é feito na Inglaterra. Bom, então é isso que eu tinha para falar por hoje. Temos 10 minutos ainda para perguntas. O Jefferson perguntou, qual que é o papel dos teóricos de partículas na descoberta de novas partículas hoje em dia e de que forma que eles ajudam nesses processos que o senhor está mostrando. Ah, essa é uma boa pergunta.
Ontem eu mostrei a fotografia do. Não, na segunda-feira, né? Do Carl Anderson. Né? Quando ele observou pela primeira vez o pósitron. Então, ali a gente tinha um experimento que cabia numa mesa, conduzido por uma única pessoa. Né? Hoje, diante da complexidade do gigantismo, né, as colaborações têm milhares de engenheiros, técnicos e físicos. E aí tem atividade para todos os gostos. Né? Tem, por exemplo, pessoas que curtem mais trabalhar com a eletrônica, outros que curtem mais trabalhar com os detetores propriamente ditos, outros que gostam mais do software, né? E outros que gostam mais de fazer análise dos dados, porque ali você vai pegar a física. Então, assim, todas essas atividades requerem especialização, né? É impossível uma pessoa ser assim muito boa em tudo. Então, em geral, tem gente que trabalha mais numa área, né, acompanha as outras, mas a contribuição maior é em um determinado setor. Então, tem diversão para todo mundo. Na parte da análise é que entra o papel dos teóricos, né? Os experimentos modernos agora têm nos seus quadros físicos teóricos. Qual o papel dos físicos teóricos? Eles vão prover modelos para fazer análise dos dados, né? E vão também ajudar na interpretação dos resultados. E também vão dizer: olha, vamos estudar esse processo, porque estudando esse processo a gente pode observar esta coisa, podemos medir esta quantidade. Né? Então, os teóricos são fundamentais, e cada vez mais, quando a gente vai aumentando, né, o conhecimento, vai aumentando a quantidade de dados, vai aumentando a precisão com que a gente mede as coisas, cada vez mais é preciso sofisticar as ferramentas para a gente analisar os dados, para ter a interpretação correta dos dados. E, para isso, a interação com os físicos teóricos é cada vez mais necessária. E outra pergunta, né? Por curiosidade, os experimentos no LHC ainda estão em busca da supersimetria? Estão em busca da supersimetria, mas, no caso, isso se restringe ao Atlas e ao CMS. Existem duas estratégias básicas para procurar por física nova. Uma é explorar a fronteira da energia. Então, você, que é a estratégia do Atlas e do CMS, é a força bruta. Você vai produzir uma partícula muito massiva, massa, sei lá, 1 TeV, né? Se você tem um número muito grande de colisões muito energéticas. Então, isso é o que o Atlas e o CMS fazem. Boa parte das publicações, dessas colaborações são buscas por partículas supersimétricas ou previstas por outros modelos de extensão do modelo padrão. Outra estratégia, que é a que o LHCb segue, é a explorar a fronteira da intensidade. Ou seja, a gente vai procurar por efeitos, manifestações de uma física nova, de partículas novas, que sejam efeitos indiretos, que ocorrem raramente. Para isso, então, a gente tem que produzir muitas partículas para poder observar esses efeitos indiretos. Eu tenho para mim, e nós vamos ver isso amanhã e depois, que há muito mais chance da gente descobrir alguma coisa nova nessa estratégia de busca, né, por alta estatística, efeitos indiretos, do que pela produção direta. Mas isso aí a gente vai discutir amanhã e depois.
Dá tempo para mais uma pergunta. Sim. Vinícius perguntou por que que o LHCb quer detectar apenas os quarks C e B e não os outros quarks? Olha, a gente detecta top também. A gente tem um programa de física de kaons, o quark S, né? Mas como a gente vai ver amanhã, os fenômenos ligados à violação de CP, né, eles acontecem com os quarks S, C e B. Para estudar os efeitos com os quarks S, a gente teria que ter um experimento dedicado a isso. Para estudar os efeitos relacionados aos quarks C e B, a gente tem o LHCb. Além disso, a gente explora também decaimentos raros, ou seja, aqueles que têm uma probabilidade muito pequena de acontecer. Em particular, nos decaimentos raros, em que a gente tem uma previsão bastante boa, do modelo padrão. E aí a gente pode confrontar o que a gente observa com o modelo padrão. Se a gente observar alguma coisa diferente do predito, encontramos uma brecha, uma falha do modelo padrão, algo que até agora ainda não foi visto. Mas a gente já tem bastante indicações de que está pertinho de ser confirmado. Vamos ver isso amanhã, tá? Amanhã depois. Mais alguma? E por último, a Caroline perguntou, se o LHC está próximo de um limite de aceleração ou energia produzível na Terra, no caso, né? E se, por exemplo, a engenharia tem alguma alternativa para esse limite, ser superada usando alguma coisa, no caso, artificial mesmo, né? Não estamos perto do limite, mas o que acontece? Se a gente quisesse aumentar a energia do LHC, seria preciso construir um acelerador maior, né? Ou seja, o acelerador, a partícula, ela ia ter que passar mais vezes pelas cavidades ressonantes para ser mais acelerada, e o raio maior teria que ser necessário para evitar a perda da energia por radiação, né? Radiação de síncrotron. Então, existem ideias malucas de construir um superacelerador na Lua, por exemplo, mas o gasto de energia também é muito grande. Então, sim, essa estratégia de explorar o limite de energia, de alta energia, ela é limitada por questões de natureza prática. Mas a gente vai entrar daqui para frente no LHC num regime de alta intensidade. Então, os feixes vão ser muito mais intensos. Então, você vai produzir muito mais eventos. Isso vai ser, de uma certa forma, para o CMS, para o ATAS, uma mistura da estratégia que o LHCb usa com a estratégia que eles atualmente usam. Tá bom? Pessoal, então é isso por hoje. A aula de amanhã e depois vai ser. A gente vai discutir basicamente a física e as questões, né, que a gente ainda não entende, que estão aí, né, na fronteira do nosso conhecimento, e, enfim, o que elas podem sugerir de novo. Tá bom? Então, até amanhã para todo mundo. Eu pedi ao pessoal do suporte que abrissem a sala 5 minutos antes, para a gente não perder um minutinho de aula, tá? Então, amanhã a aula vai ser aberta às 9h55, tá bom? Se vocês puderem chegar, para a gente começar às 10, em ponto, eu agradeço. Tá bom? Então, até amanhã.